Mas já esse japonês bom? Vamos, Diego. O braço, Diego. Perde esse japaruga aí logo. Isso é o quê? O que quer dizer isso aí? Tá ouvindo o técnico, né?
Come on, man. Olha lá, Diego. Trans. Olha lá, Diego. Mata leão, malandro. 7 segundos. Vai, Diego. Vai, Diego. Vai, Diego. Vai, Diego. Vai, Diego. Ele tava ali, não tava pegando aqui no queixo. Não tava, tava no queixo. Uhul! Do Fighters. Ele tá ouvindo o técnico, mano. Essa é a cena. Dá uma pra pegar aqui.